otário. Vem pelas costas pegar a gente, otário. Sozinho, otário, otário. Ai, toma aqui dentro, otário. Cuidado aí, Brutão. Tem um maluco aí. Boa. Comeu. Ah, se fudeu os dois. Otário. Toma mil de dano aí, otário. Oh, matei os três aqui, Matheus. Sozinho, cara. Sério? Matei o Paratibum. Ó, tá vindo aí, tá vindo aí.